Fala meus amores, como é que vocês estão? Vídeo de hoje, todo mundo quer saber. Nós trouxemos ações baratas, de acordo com os analistas, para você comprar ou vender aí no mês de maio. E detalhe com preço-alvo. E tem mais uma, menino de ouro. A gente não trouxe só uma ação, não. A gente trouxe, trouxe aí, ó, cinco top ações para vocês. Qual será que é a ação para comprar, vender aí no mês de maio preço-alvo dos analistas? Certo? Então vamos lá, sem enrolação. Primeira empresa é a Vale, que na data de hoje está sendo cotada a R$ 111,05. E por que os analistas estão falando ainda da compra da Vale nesse valor? Porque nós estamos num momento ótimo para o boom das commodities. A gente está num momento ótimo do minério de ferro. Construção civil na China está bem, China voltando, a China é uma grande importadora da gente aqui do Brasil de minério de ferro. E está sendo maravilhoso para a nossa querida Vale. E fora isso, ela também se favorece com a desvalorização do câmbio, pessoal. Então, na opinião dos analistas, Vale segue sendo aí uma opção para eles de maio barata para compra. Mas a gente sempre traz completo, né, Catochi? Completaço. Completataço para vocês na tela, menino de ouro, os indicadores fundamentalistas da Vale. PL está em 10,52%, o PVP 2,85%, ROIC de 24,34%, o ROI de 27,13% e entregou aí nos últimos 12 meses um dividend yield de 5,95%. De acordo aí com o um relatório dos analistas da Toro, preço de entrada máximo R$ 111,89, preço-alvo. 122,86 e tem um upside de ganho de 12%. Mas antes de continuar o vídeo, fica aí. Nós vamos falar para vocês aí as ações dos analistas da Toro. Inclusive, a gente vai deixar também aqui o relatório para você ver. Carol, por onde você investe? Pela Toro. Parabéns para Toro, inclusive, né, gente? A Toro que tá aí agora listada na Nasdaq. Que maravilha. E por que a Toro? Pessoal, vocês me pediram muito, né, para quem está começando taxa zero. A Toro é taxa zero. Você compra lá, né? Suas ações você não vai ter desconto. Outra coisa, pessoal, você que abrir conta na Toro, vamos deixar no primeiro link aqui do vídeo: meu amor, de quem incentivar você a investir. Colocou cinco, 10 reais? Carol, vou fazer essa, esse, esse investimento para mim. A gente já vai dar para você se organizar uma planilha de organização financeira muito bacana do meu curso. Tá, gente? Lembrando, investiu em fundos de investimento na Toro, você tem cashback. O que, que é isso, Carol? Uma parte do seu dinheiro investiu no fundo da administração ali do fundo volta para a sua conta corrente em dinheiro. Certo, menino de ouro? Uau! Uau! E a segunda ação que a gente veio falar hoje é o Banco Pactual, que hoje uma ação está sendo negociada a R$ 110,35. Coloca aí na tela. BTG. Todo mundo conhece, é um banco que tem uma plataforma internacional de investimentos BTG que vem crescendo bastante, é um banco que muitas pessoas estão falando por aí e está também aí nos olhos dos analistas da toa. E por que os analistas falam? Né? O banco BTG tem ganhado, ganhou aí muitos clientes, tem investimento, está se dedicando no investimento digital, que é muito importante. Então, vamos agora, Catochinho, falar os indicadores. Fundamentalistas do Banco Pactual. PL de 31,26%. O PVP de 3,84%. ROI de 12,29%. Entregou aí de dividendos nos últimos 12 meses 1,10%. Já vou falar o preço-alvo que vocês gostam de saber. Mas antes de tudo, Catochinho, aquele like. Esperto. Esperto para fortalecer o nosso canal. Certo, Catochinho? Vamos agora, coloca aí na tela para eles: preço alvo do Banco BTG. Preço de entrada máximo R$ 111,68. Preço alvo R$ 123,72 e um upside de ganho de 13%. Terceira empresa é ela, a Sabesp, que hoje coloca aí a sigla, está sendo negociada a R$ de Uma ação R$ reais E por que a Sabesp? Primeiro, ela tá num setor perene, todo mundo precisa que é saneamento. Sabesp, praticamente um monopólio né, de saneamento em São Paulo. O, que, que, o que, que acontece, né? Pouca chance dos clientes terem o que? Negociação, baixa competitividade ainda num setor perene. Então, na visão dos analistas a Toro, sim, Sabesp é uma ação boa aí. Para compra no mês de maio. Mas antes de mais nada, já coloca aí na tela os indicadores fundamentalistas da SABESP. PL de 27,44%, PVP de 1,17%, o ROIC 10,34%, o ROI 4,27% e entregou aí de dividend yield nos últimos 12 meses 1,02%. Volta para mim, todo mundo quer saber qual será o preço-alvo. Que colocaram e colocarem, a gente trouxe para vocês aí. Coloca na tela, menino de ouro. Preço de entrada máximo 42,80. Preço alvo R$ 47,00. Upside de ganho 12%. Antes de eu falar a quarta e a quinta ação, gente, aprende, estuda, investe. Tem que estudar, tem que correr atrás, né, Gatoche? É verdade. Tem que fazer o seu dever de casa. É compromisso seu começar a pensar em investir. Vai aí no canal, já se inscreve, ativa o sininho e faz o dever de casa, certo? Quarta empresa é a Reddor, uma ação hoje cotada a R$ reais e que a gente conhece, tem muitos hospitais e clínicas próprias, que está em oito estados. Catoche! Setor saúde também, o um setor que todo mundo precisa, né, Catuxinga. Okay. Vamos aos indicadores fundamentalistas da Rede D'Or. PL de 318,47, o PVP de 9,74. ROIC 4,25%. O ROI 3,06% e entregou aí de dividendos nos últimos 12 meses 0,30%. E o IPO da Rede a gente sabe que é considerado o terceiro maior aí da Bolsa, arrecadou bilhões. Todo mundo quer saber, Carol, o preço alvo, qual que é? Como é que eu faço? Como é que eu estudo? Lembra? Não é recomendação de compra. A gente tá aqui trazendo o que? Caráter educativo. Você tem que estudar, tem esse compromisso com você, certo? E agora pode colocar na tela qual será que é o preço-alvo dos analistas. Preço de entrada máximo R$ 73,06. Preço-alvo, 79,51%. E upside de ganho, 11%. E aí você vai falar assim, mas Carol, eram top 5 ações. Sim, porém nós trouxemos quatro e a quinta, Catochinho, deixa um link da nossa comunidade VIP, meu amor. Você é muito bem-vindo, muito bem-vinda. Vem para nossa comunidade que o relatório está lá gratuitamente. Tá bom? E você aí, tá de olho nessas empresas? Já investe? Comenta aqui embaixo no vídeo, eu quero saber. Tá bom, gente? Começa o jogo. Ó, um beijo de luz para vocês. Eu sempre falo: vou ao Brasil, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.